atrás de bênçãos teremos. É a promessa de Deus. Tempos benditos veremos. Chuvas de bênçãos dos céus. Chuvas de bênçãos. Chuvas de bênçãos dos céus. Gotas somente nós temos. Chuvas rogamos a Deus. Chuvas de bênçãos teremos. Vida de paz e perdão. Os pecadores indignos graça dos céus obterão. Eu quero saudar os irmãos, em nome do Senhor Jesus Cristo e com a paz do Senhor. Eu quero relatar em rápidas pinceladas como foi o início da Igreja de Manga. A primeira viagem que eu fiz ao Norte de Minas foi apenas até Januário, quando o patriarca da família Magalhães, Pedro Magalhães, ele viajava por esta região vendendo peixe seco. E por isso nós chegamos a conhecer um pouco daquela região. Mas o contato com Manga se deu porque entre os jovens que se converteram em Lagoa Santa, eram dois rapazes convertidos mesmo, ativos no evangelismo, chamado Milton Messias. E a família era dona de uma olaria em Lagoa Santa. E fizeram o contato com este doutor Jerônimo, que tinha uma olaria em Manga, a conexão. E ele nos falou da carência de Manga quanto ao evangelho. Não havia nenhuma igreja evangélica em Manga daquela altura. Então determinamos viajar para Manga. E as primeiras viagens foi uma experiência, porque não havia posto de gasolina em Manga. Além de Januário, você tinha que levar a gasolina para ir de volta. E além disso, quando chegávamos, nós fomos até Poções, Montalvânia e Nandutiba. Então a gasolina ficou pouco. Uma vez na volta, nós fomos obrigados a procurar fazendeiro no caminho que tinha tambores de gasolina. Aí nós ficamos, como disse assim, presos naquela região. E verificamos que Deus tinha um plano para abrir o trabalho em Manga. E nós começamos a viajar uma semana por mês. E também trabalhamos em Matias Cardoso e em Nandutiba também. Que ficamos impressionados com a feira naquele lugar. E a nossa Lídia moderna foi a irmã Alvina, a primeira pessoa que abriu lá para a pregação do Evangelho. Eu fui com uma mudança parcial, uma vez, com um sofocama, mais algumas coisas, em cima do rural. Tínhamos as chaves de uma casa alugada, mas onde nós hospedávamos, estávamos esperando da parte da tarde para fazer a mudança. Aí a senhora, dona da casa, mandou pedir as chaves. Evidentemente, o padre tinha avisado que não devia alugar a casa. E sofá-cama ficou com a irmã Alvina até a mudança de Bom Pedro. E parece que Deus está dizendo: olha, Frank, você não vai para Manga. Mas continuamos mantendo o trabalho mensalmente até que a família Emanuel, Pedro e Chile se dispuseram a mudar para lá. E fizemos a mudança deles. Ele com o jipe, nós com o rural. Ficamos em Maré das Cruzes, parada a noite toda, porque chegamos tarde para a mão. E me lembro, eu vi uma cama só. E lá, revisamos. Só que a Talitazinha tinha poucas semanas. Ela nasceu dia 25 de dezembro, em Sete Lagoas. E lá chorou a noite toda. Então os pais, mais ou menos, ficaram à beira do rio com a criança. Pedro conseguiu uma casa alugada. Depois ele construiu a sua própria casa, o templo também. E a gente verificamos se ele era realmente a pessoa indicada, o obreiro indicado para aquela região. Ele tinha experiência na Austrália como no pronto-socorro, sabia costurar pessoas, né? Suturas, extração de dentes. Né? Nos primeiros anos ele extraiu centenas, se não milhares de dentes. Né? E não havia dentista também em Manga, como também não havia médico residente. Ficamos satisfeitos porque a obra continuou. E também nós mantínhamos um trabalho em Nandutiba. Cada feira a gente vendia bíblias. Todas as bíblias que levamos foram vendidas lá. E aí, posteriormente, as irmãs Joana, né, e a companheira lá da
da minha terra, na Inglaterra, tinha uma espécie de clínica, ao mesmo tempo fazendo trabalho também. Chegamos a Montalvânia, mas também houve um acidente de avião do nosso colega Roberto Scheibe, e eu não sei depois se a Igreja de Manga continuou mantendo o trabalho lá ou havia outras pessoas abrindo o trabalho em Montalvânia. Trabalhamos bastante na semana que nós dávamos mensalmente. Tinha muitos pontos de pregação, pessoas abriam, pediam culto nos lares, abriram rio, etc. E foi uma experiência gratificante. E a gente vê realmente o amor que Deus tinha e tem para Manga. E só ele podia prever também o desenvolvimento, o crescimento daquela região. Me lembro que nós íamos a uma fazenda, o título naquele tempo era o fim do mundo. Não sei se continua tendo esse título, a região. E era para nós, talvez, o fim do mundo. Né? Tudo muito primitivo. A escolinha funcionava numa sala, piso de barro, uma professora rural, e como era 50 anos atrás. Né? E a gente realmente tira o chapéu até hoje com as professoras, né? Se submetendo àquelas condições. Mas assim o Brasil se desenvolveu, como eu tenho certeza que desenvolveu aquela região de Manga. E eu fico grato que a igreja completou 50 anos, havia uns turbulentes no caminho, mas é difícil uma igreja que não vive 50 anos, que não passa por turbulências. Né? Mas graças a Deus, entendemos que a igreja está firme na rocha, que é nosso Senhor Jesus Cristo. Né? A rocha não muda. Né? As pessoas às vezes são mutáveis, mas ele é imutável. Que Deus possa abençoar as celebrações do seu cinquentenário. Amém. A graça e a paz do Senhor Jesus a todos os irmãos de Manga. Queremos parabenizar a igreja pelos 50 anos de vida, desde quando os pastores Pedro, Emanuel e Frank Reed pregaram o evangelho aí pela primeira vez. Joana e eu chegamos no Brasil aos 4 de agosto de 1967, e depois de 7 meses de estudo de português em Belo Horizonte, partimos para substituir o pastor Pedro no pastorado da Igreja de Manga. Pois ele, Dona Shirley e a família foram passar 2 anos de ministério na pátria deles e a nossa, Austrália. Que escola foi para nós, para a família Harvey, Roberto, Joana, Catarina e o pequeno André, carinhosamente conhecido como Dedeco. Que dificuldade para nós preenchermos a vaga deixada pelo pastor Pedro, pois Roberto não tinha os mesmos dons práticos dele, como tirar dentes. Mas não lhe faltava disposição junto com os irmãos da igreja. Cícero e Paulo certamente vão lembrar de meter mãos à obra para fazer o que era necessário para que a igreja crescesse. Não houve asfalto depois de Curvelo, e em Manga, nada. Só estrada de terra que virava poeira ou lama, dependendo da época. Houve 2 carros que nós lembramos em Manga. O nosso jipe, que realmente era de Pedro, e o caminhão do senhor Pedro Pastor. Passava por aí só caminhões de transporte e o ônibus pau de arara que vinha diariamente de Montes Claros. A luz foi gerada por um motor que ligava às 6 da tarde e desligava às 10 da noite. E quando o motor quebrava, que era frequente, a visão noturna das estrelas foi fantástica. Havia também bastante atividade no Rio São Francisco, pois os vapores Riachuelo, Venceslau Brás, se lembram? E outros, com seus carrancos na popa, passavam pelo porto regularmente, de longe fazendo-se ouvir os seus apitos a chamar os viajantes e os compradores de mercadoria. Louvamos a Deus pelas pessoas que vieram a conhecer a Jesus naquela época. Notável entre elas, o Valdir França, que imediatamente deixou de vender cachaça no seu bodego e, atrás do balcão,
leu a Bíblia inteira dentro de 3 meses. Logo o senhor começou a chamar as pessoas para a sua obra. Valdir e Lucy, João de Brito e Maria, Rosália, Antônio Mirim, Creuza. Assim, confirmando nosso desejo de ver mais obreiros para a Seara. Falta-nos tempo e espaço para mencionar todos aqueles que foram impactados e transformados pelo Evangelho. O poder de Deus para a salvação de todo aquele que crê. Nunca nos esqueceremos da evangelização que fizemos com os irmãos em Matias Cardoso, na praia, com a construção de um pequeno templo ali, pela boa vontade do senhor Firmino e turma, em Andutiba, com a dona Joana Mundi e suas colegas diversas, Montalvânia, Cana Brava, no Rio Verde, onde o Evangelho foi anunciado pela primeira vez. Às vezes, passamos apertados voltando da praia depois de um culto à noite, debaixo de chuva, com o velho Chico quase transbordando, galhos flutuando na água, Joana no farol e eu no timão de um barco de metal que balançava demais. E os irmãos apavorados nos bancos. Que medo! Saímos de Manga em fevereiro de 1970, quando o senhor Pedro voltou da Austrália, a fim de desbravarmos um novo campo sem igreja evangélica, Mariana, cidade antiga e sede do arcebispado católico. As lições que aprendemos ao lado dos irmãos em Manga nos serviram muito bem para esta obra. Jamais, nunca nos esqueceremos dos anos que passamos em Manga, uma verdadeira escola do Senhor. Desejamos para cada um, conhecidos e desconhecidos, a graça e a paz do Senhor Jesus, como experiência diária, até que nos vemos na sua presença gloriosa. Tenha um feliz aniversário e muita bênção da parte do Senhor. Estamos aqui sendo filmado. Eu nunca fui à toa. Mas é um grande prazer nosso, eu e a Angela, minha esposa, que muitos lá de Manga conhecem, e é um grande prazer e muitas memórias. Eu fiz recentemente a 45 anos no Brasil, em 2015. Em 2015 eu fiz os 45 anos, pastor Pedro e dona Shirley, e foi uma grande experiência para mim, porque eu estava aprendendo ainda a língua, estava aprendendo ainda os costumes e a cultura brasileira. E realmente Pedro e Shirley me ajudavam demais, porque é uma coisa diferente, especialmente em Manga. Belo Horizonte, naquela época, sendo capital, não havia aquele choque cultural, realmente. Muito, muito americanizado, Belo Horizonte. Mas o Manga não. Manga ainda, naquela época, era muito interior, muito mais uma cultura muito mais amiga e povo mais chegada, como se diz, do que um capital. Então, realmente, aprendi muita coisa. O primeiro ano, os primeiros 9 meses com Pedro, aprendendo, ajudando, viajando, como eu estava falando agora há pouco, fora da câmara, que eu peguei malária, perdi 14 quilos em poucos meses, muita experiência boa, o Cícero e alguns mais velhos vão lembrar o barco que pastor Pedro teve, e eu não era piloto, não sabia de nada, e quando ele saiu, tentei de ir para a praia, Matias Cardoso, e quebrou a hélice, e eu precisava pular na água
e arrastar o barco e quase afoguei. Então, coisas, memórias muito boas. Pude ajudar a consertar uma parte da igreja, até meu sogro, que era construtor, foi lá. Nós éramos só noivos naquela época e nos ajudou com parte da construção. Então, muita coisa boa, muito desafio. Eu nunca tinha pastoreado uma igreja, até o seminário missiólogo que eu fiz na Austrália não dava muito ênfase na parte de pastorear. Foi muito mais a questão de missões, de ser missionário. Então, realmente foi uma experiência, às vezes até difícil, porque aprender uma coisa que você nunca fez antes, nunca é fácil. Tanto eu sofri, eu acho que a igreja sofreu muito mais. Mas, graças a Deus, é experiência que eu nunca vou esquecer. Eu amei Manga, amei Norte de Minas. Eu lembro da revista Veja. Passou por Manga e foi na casa de Pedro. E eles tomaram café e tudo conosco lá. E eu mesmo lembro o repórter falando que era Manga uma das cidades mais perdidas. E usou outros adjetivos que eu não vou falar, de norte de Minas. Então, muita experiência, um local totalmente, como eu falei, totalmente diferente. Mas eu gostei, realmente, vibrei com essa experiência, porque foi uma experiência verdadeiramente missionária. Não posso não falar de João de Brito, porque eu fiz o casamento dele e ele fez o meu, me pagou de volta. Pagou com a mesma moeda. Então, eu estava com o João não muito tempo atrás, veio aqui em Sete Lagoas, que ele pastoreou a Igreja Batista aqui uns anos atrás. Então, ele é um dos poucos que eu tenho tido um pouco de contato de Manga ainda. Mas foi muito bom, um período de ser missionário, de pisar na bola, de às vezes trazer a minha cultura. E a Ângela estava até contando uma história de Joana, de Pastor Alberto, umas coisas engraçadas que acontecem com os estrangeiros, de cultura diferente. E aí dá uma notinha, uma notona, uma nota. Então, mas foi muito bom. E eu amo os irmãos, nunca esqueci dos irmãos. Queridos, foi um período que eu nunca vou esquecer. Enquanto Deus me dá vida, eu nunca vou esquecer desta amada, querida igreja tão importante para a minha vida, que me moldou, me preparou para tantas outras coisas que eu fiz no Brasil. A falar um pouquinho sobre aquela época na área de evangelização, da maneira que a igreja nos ajudou. Eu estava conversando agora, falando de uma viagem de mais do que 20 quilômetros de ida para a Bahia e 20 quilômetros de volta. Aí eu peguei até malária, mas a igreja indo conosco, carregando as coisas, a igreja participando. Eu lembro o jipe que depois eu comprei, de Pastor Pedro, cheio de gente atrás. Eu lembro várias, não lembro todos os nomes, mas eu lembro Socorro indo conosco e vários outros irmãos sentado lá com um sanduíche ali atrás do jipe de Pedro, e a igreja participando e ajudando. Então não foi só Pastor Pedro, não foi só Pastor Alberto, não foi só Pastor Thomas. Eu vou corrigir aqui, porque
por os últimos muitos anos, eu não mudei meu nome, mas eu pronunciei, estou pronunciando meu nome como faz em inglês, Thomas. Na época de manga, me conhece Thomas. Então, só para não estranhar, Thomas. Então, não foi só pastor Thomas, não foi só pastor Pedro, mas pastor Alberto, foi igreja. Igreja cresceu porque igreja envolveu. Eu lembro tantas coisas, nós saímos a tantos lugares que eu nem lembro os nomes. Eu lembro uma das primeiras vezes que eu saí com Pedro e a turma da igreja, e sentando atrás, eu que precisava abrir as portões, as que cancelas, na cancelas, chamava em manga, naquela época, cancelas, para ir para um lugar na roça para pregar, eu abri 22 cancelas, 22, saindo do carro. Entrando no carro, saindo, entrando e pulando, porque não tinha porta, não é? Pulando atrás. Então, coisas maravilhosas de ver com os irmãos. Eu lembro com Cícero saindo em lugares que só o jipe passaria. E os irmãos e Cícero e alguns outros precisaram empurrar o jipe, não é? Coisas fantásticas. Queridos, nós só queremos dizer muito obrigado por tudo que eu aprendi com esta amada igreja, e que Deus possa abençoar. E para terminar, eu só quero dizer, continua. Fica firme. Não larga este evangelho, não larga este Deus maravilhoso, este Cristo que morreu na cruz por nós. Continua firme, ganhando almas para Cristo, mudando este norte de Minas, sofredor, fica firme com Deus, e que Deus possa abençoar esses 50 anos que vocês estão lembrando este ano, que realmente possa dar outros 50, se Jesus demorar para voltar, e os jovens, adolescentes, crianças, que vão estar aqui 50 anos, possa ser abençoado por tudo que vocês estão semeando agora. Que Deus abençoe mesmo. O Espírito Santo me chamou e em 11/2/1968 eu me ingressava no seminário enviado pela Igreja Batista de Manga, que em um domingo pela manhã cancelou a EBD para ir ao Cais do Porto despedir do seu primeiro seminarista, na época com idade entre 18 a 19 anos. Enquanto o vapor se afastava para tomar o canal, a igreja estava entoando o hino de número 308, cantor cristão, Se Eu Tiver Jesus ao Lado. Com um misto de alegria e saudades, eu prometia a Deus que iria onde Ele me enviar. Bem, eu saúdo a igreja de Manga, Batista de Manga, em nome do Senhor Jesus Cristo, desejando que ela sempre prospere no Senhor, cresça em número e em qualidade, para a glória de Deus. Eu morava na roça, era casado de novo, não dava valor ao evangelho, mas por incentivo da minha sogra, eu comecei a assistir aos cultos, né? E eu ia mais para fim de discutir, verificar se o cara estava falando certo ou errado, mas eu já li a Bíblia há muitos anos. Eu vi que estava falando correto, então eu me encorajei a assistir aos cultos. Depois de algum tempo, o pastor Pedro saiu de férias, foi o pastor Roberto Raja, assumiu o lugar dele por enquanto. Aí eu, ouvindo as pregações do pastor Roberto, eu fui me convertendo aos poucos. Mas não manifestei. Uma noite, João de Brito, que era seminarista, estava... Hoje ele é pastor há muitos anos, mas na época seminarista, estava pregando lá na praia, terreno do meu sogro. Depois da pregação, eu me rendi, eu me entreguei. E depois que eu me entreguei, eu senti uma grande alegria no meu coração. Até hoje, depois de 45 anos que eu me converti na Igreja Batista, permanente na Igreja Batista. E naquela época a igreja era bem pequena, mas depois foi crescendo aos poucos.
Depois de alguns anos, pastor Roberto me incentivou a fazer um estudo teológico por correspondência, né? Eu aceitei, fui fazendo, estudando. Fui ajudando já como diácono lá na congregação do Praia, Matheus Cardoso. Depois de alguns anos, já não com o pastor Roberto, mas com Júlia e Joana, eu fui incentivado a ir para o seminário em Brascuba fazer um complemento, né? Fui com a família para Brascuba, estive lá um período de quase um ano, né? Aí voltei para Manga. Eu tinha um terreno na ilha Curimatã, uma chácara. E as moças me convidaram para eu passar por um concílio para ser pastor da igreja. E eu enfrentei o concílio, né? Passei. Até que depois eu mudando para a cidade, assumi a igreja como pastor. Mas quando eu ia com a minha chácara lá trabalhando, depois uma enchente tremenda de 79, foi no ano que eu comecei o ministério, quase que eu me vou, né? Caí na água, a maior enchente do século. Nadei 3 quilômetros, saí em Nova Gália, o pessoal me achou lá e continuei vivendo até hoje. Aí entrei no ministério, né? E lá eu construí família e fui pastor da igreja de Manga 11 anos e meio. Depois, por necessidade doença do filho meu, Sérgio, eu tive que mudar para Montes Claros, vendi tudo lá. Mudei para Montes Claros, trouxe ele para cá, descobriu a doença, faz o tratamento até hoje. E depois que eu mudei para cá, eu me adaptei aqui, assumi algumas igrejinhas também aqui, 36 anos estou no ministério. Depois, por outro pastor para a igreja de Manga, ela foi crescendo, chegou a ponto de ser bem grande, né, construíram e tal. Mas depois o número de membros foi diminuindo, e aquela influência de outros grupos. Mas continua de pé, porque lá foi um trabalho feito pela graça de Deus, pastor Pedro Emanuel, um grande homem de Deus, também pastor Roberto Raver, os pastores passaram por lá, como o Dennis, que esteve um tempo lá, um americano, Thomas, Vero Thomas, que ele chamava Tomás, depois as irmãs Júlia, Joana, Pamela, e prosseguiu e até hoje continua lá. Eu creio que aquele marco lá permanecerá, eu creio até a vinda de Jesus Cristo. Naquela época a gente viajava de jipe, e a gente ia fazer culto lá ao ar livre. Teve até uma ocasião que juntou uma malandragem lá e cobriu a gente na pedra lá, né? A gente teve que sair meio rápido para entrar no jipe, cascar fora. Se sentar no meio desse dia, né? Não sei se ele lembra. Então, fizemos trabalho no Tiba. Eu fazia trabalho em Matheus Cardoso, Praia. Então, foi um tempo muito abençoado. Na verdade, a Igreja de Manga ela foi um celeiro de obreiro, viu? Foi um celeiro. Lá saiu João de Brito, depois eu, depois Selminha, é obreira, depois Paulo, que é filho de Socorro, né? O Isaías, tem aquele lá de Belo Horizonte, o Jadir. Então lá a Igreja de Manga foi um celeiro de obreiros. Os fundadores australianos deram um bom exemplo de igreja, como deve ser a igreja, incentivando as pessoas a dar testemunho, incentivando as pessoas a trabalhar, abrindo a palavra para as pessoas. Por isso que ela é assim. Permanece e permanecerá assim. Porque ela era muito animada, com o trabalho do pastor Pedro, pastor Roberto, era muito animada. Fazia culto lá nas roças, e todo mundo participava, era muito animado naquela época. Né? Começaram a jogar pedra na mesa, né? O aluno ficou no microfone, aí viu que a coisa apertou a gente. Mas depois, no outro mês, a gente foi de novo lá. Aí depois o pessoal acostumou, né? Foi feita a congregação lá e tal. Aqueles irmãos lá, muito saudosos. Foi muito bom. Eu guardo muitas lembranças. Boas lembranças. Caso de Selma, ela se converteu primeiro que eu, porque o pai dela era crente. Era crente, era o pai dela chamado Gregório Rodrigues da Mata. Eles moravam lá na abaixo da fazenda Nova Gália, um lugar por nome Arraial do Meio. Então ela morava lá. E tinha um irmão que sempre ele descia o Rio São Francisco negociando, chamava Pedro Magalhães. E então, sempre quando ele passava ali, ele visitava o pai dela, né? Parava lá, fazia culto lá na casa dela. E aí eu cheguei em 58 em Manga e comecei. Meu primeiro contato foi com Selma e Antônio Paulo. Então, fiquei conhecendo eles
E através de Antônio eu vim conhecer a Ana, que foi minha esposa. Então eu comecei indo lá na casa deles e nós fizemos muita amizade. Aí veio um irmão de São Paulo, da Igreja Assembleia de Deus, fazer uma visita aos familiares do Matias Cardoso. Aí eu fui convidado a assistir o culto de Matias Cardoso. Eu fui Matias Cardoso, o irmão chamava Apolinário. Apolinário. Então eu me converti através da pregação do Evangelho, através desse irmão. Pela primeira vez que eu parei para ouvir mesmo de perto a pregação do Evangelho, naquela noite o Senhor tocou em mim, eu aceitei Jesus como meu Salvador. Sofri várias críticas, pressão, inclusive da minha mãe, que era católica e não aceitava, eu decidi firmar. E alguns até ainda tiveram a ousadia de dizer que eu tinha aceitado Jesus por causa de Ana, né? Comecei a namorar com ela. Mas foi uma decisão certa e creio que Deus tinha um propósito e um plano na minha vida. Como a palavra de Deus diz, nenhum dos planos do Senhor pode ser frustrado. Então, eu continuei e logo mais o pastor Frank foi fazer uma visita em Manga. E aí eu ia passando, eu vim de Nova Gália, da fazenda que eu trabalhava, até subir no hino. Aí ele me chamou no senhor do cais e eu parei e ele me convidou naquela noite que ia fazer um culto. Só tinha uma família irmã que era crente, família da irmã Alvina Souza. Eu falei que ia. Voltei no Nova Gália e tornei retornar à noite para o culto. Eu, Selma e Ana. Nós assistimos o culto com eles ali. Fizemos depois um arquivo lá no cais. E dali em diante, ele já saiu com a proposta de enviar um missionário para lá, o qual esse é o pastor Pedro Emanuel, que de fato ele mandou. E nós ficamos reunindo com ele. O primeiro culto foi na onde hoje é o salão paroquial, eles moraram ali. Foi o primeiro culto, depois desse na casa da irmã Alvina, foi lá. E nós continuamos ajudando no trabalho. Mesmo nós não pertencendo à igreja lá em Manga, que realmente não existia ainda a igreja, nós pertencíamos à igreja batista de Bom Jesus da Lapa, mas nós reunimos com ele, porque não tinha pastor, não tinha ninguém que cuidasse. E foi o propósito de Deus, nós continuamos ali, porque Deus nos sustentou e sucessivamente continuou operando minha vida. Passei por várias provações, mas graças a Deus. Manda depois da irmã Alvina. É um privilégio que Deus está nos dando de hoje ainda estar falando disso que o Senhor fez ali, mano. Ali a gente era xingado, pedrejado. O padre colocava o pai lá e xingar a gente no ar livre, mas graças a Deus nós estamos tranquilos. E foi assim que começou o trabalho ali, mano. Com muita dificuldade, muita determinação, mas nós conseguimos. Graças a Deus por isso. Não conheci catolicismo. Nasci, fui batizada ainda na Igreja Católica, mas eu não conheci catolicismo. Então, meu pai, logo ele aceitou Jesus, nós fomos e fui criada no caminho do Senhor. Tropeçando aqui, caindo por lá, mas ficamos de pé até hoje, graças a Deus, firmamos, né? Porque naquela época não tinha pastor, não tinha ninguém para nos ensinar. Só um homem chamado Félix, lá da Bahia. Então, aí nós ficamos lá e depois Deus mandou, como o Cici já falou aí, do pastor Pedro. Primeiramente, pastor
Pedro é, Pereira, esse que batizou nós. Pedro lá da Lapa. E, então, mas ele batizou e foi embora, né? Depois Deus mandou o pastor Pedro Manuel com a família dele. E aí nós conseguimos erguer mesmo a cabeça. Eu diria o seguinte, firmeza em Cristo. Mesmo em que permanecer fiel ao Senhor, que é Ele que nos dá graça de vencer todas as dificuldades. Porque quando nós começamos o trabalho de Manga, não foi fácil. Nós fomos muito perseguidos. E naquela época, para começar o trabalho de Manga, foi o pastor Pedro, a esposa dele, eu, Selma e Ana. Os primeiros que... Depois a gente foi conseguindo. Outras pessoas, Deus vem salvando pessoas e hoje o trabalho de Manga está como está. Mas foi uma dificuldade muito grande, porque até o padre da cidade tentou impedir que nós arrumássemos um terreno para construir aquela igreja. Ali foi um milagre de Deus, porque o prefeito Erasmo Luiz Gonzaga colocou no seu coração de arrumar o terreno para o pastor Pedro. O pastor Pedro fez muita amizade, irmã. Então, ele fez mesmo contrário à vontade do ligado da paróquia, mas eu creio que Deus já tinha um plano. E a Bíblia diz que nenhum dos planos do Senhor pode ser frustrado. Então, foi ali que começou tudo. Não desisti por causa disso daquilo, né? Não desiste, porque o único caminho é Jesus Cristo. E só Ele que nos leva para o céu. E nos dá força para vencer. Eu me falo porque Deus me deu força para vencer. As lutas, a necessidade, como vocês falam aí. Eu também já passei necessidade com os filhos pequenos. E louvo a Deus por isso, porque Deus me deu força e coragem, não desanimei, não fui sair besta, não. Fui trabalhar, lutar, cuidei dos meus 5 filhos que Deus me deu. Então, todos aí, graças a Deus, para a honra e glória, em nome de Jesus. Para mim, foi bênção, porque foi ali, através dali, porque eu conheci Jesus, né? Foi ouvindo aquelas pregações, cantando os hinos, né? Foi que eu aceitei Jesus. E para mim foi só maravilha, né? A Igreja Batista chegou aqui em Manga. E para mim foi bom demais. Porque foi quando eu vinha conhecer a palavra de Deus, que eu nunca tinha ouvido a palavra de Deus. Eles iam na Nova Galha, a gente assistia de longe, porque minha mãe não queria, né? Achava que não era certo. Mas a gente ia escondido, mas ia. Vinha aqui em Manga escondido, a igreja, mas vinha, né? Então, isso para mim foi bênção de Deus. Já estava rapaz, já. E aí eu fui, por circunstância da vida, né? Passei a frequentar festas, né? Dançarino, né? E tal. E por aí, né? Mas graças a Deus também não foi muito tempo. Me casei. E vi que a hora estava na hora de eu aceitar Jesus, né? E eu aceitei a Jesus e me sinto muito feliz, né? A Igreja Batista é o meu lugar. Só saio da Igreja Batista quando Jesus me chamar. E é minha casa, né? Eu nasci ali, estou até hoje, graças a Deus, né? Então, me sinto muito feliz mesmo pela palavra do Senhor que foi pregada ali, nesse lugar. Através desses missionários que Deus enviou, né? Assim como vocês saem daqui para ir para outros lugares, né? Então, Deus mandou eles para aqui e através dessas pessoas, né? Que a Manga conheceu o Evangelho. Uma vez eu vi mais a dona Joana de pé de Matias Cardoso aqui, naquele cascalho danado que tinha. Ei, quando chegou já chegando aqui, ela não aguentou. Muito pesadona, com a sandália nos pés. Como é que chegava?
Aí parou, paramos naquele pé de jatobá que tem lá, já chegando aqui. Aí descansou um pouquinho, nós acabamos de chegar já às 9 horas da noite. Eu converti com a pregação do evangelista da Assembleia, lá em Matias. Depois eu passei para a Igreja Batista, batizei na Igreja Batista. O pastor Denis. Quando meu irmão, que é pastor hoje, João de Brito, foi para o seminário, nenhum de nós, era só ele, muito convertido da família. Aí ele foi lá, ele entrava em contato com o casal, o pastor Valdeir e Luci, e pediu para fazer uma visita à família, né? E aí eles fizeram essa visita e nos convidou a fazer uma visita na Igreja Batista. Então, era uma série de conferências que tinha na época com o pastor Davi. Não sei, não lembro mais de onde ele é. Eu sei que ele é de outro país, não é do nosso aqui. E ele esteve aí fazendo uma série de conferências e nessa ocasião aí a gente, né, ouviu a palavra, aceitou. E foi muito bom que a gente preservou a fé daí pra cá, né? E assim, por intermédio de João, todo mundo, toda a família se converteu. E ficamos, era na época o pastor Roberto, que pastor Pedro tinha saído de férias, era pastor Roberto. E a gente se batizou, pastor Roberto, e ficamos aí no trabalho. Ia para Nando Tiba, todos os domingos, assim, uma coisa que eu me lembro muito é que todo domingo, depois da escola dominical, a gente nem saía para vir em casa almoçar. Já entrava no jipinho, Nando Tiba. E a gente tinha muito prazer nisso aí, por fazer isso, né? Para mim, a Igreja Batista de Manga é tudo. Quando eu vim para aqui para Manga, comecei frequentando, escuto, aí eu me converti. Isso foi em 1969. Chegava lá às 7 horas, ligava o alto-falante. E aí a Manga era pequena na época, o alto-falante alcançava todo mundo na cidade. Aí o pessoal já sabia que estava na hora de vir para a igreja. Às 7 horas começava. E eu sempre, eu era superintendente, eu gostava de falar, quem chegar atrasado vai ouvir só o que tiver para frente, quem que passou ninguém vai retornar. Aí quando dava 7:30, em ponto, eu começava, eu podia ter só duas pessoas. Aí eu começava a escola musical. E para mim foi bom demais. Foi, não, é até hoje. Sou muito grata a Deus, né? Nós morávamos num lugar chamado Traíra, né? A gente morava lá. E eles já estavam, Antônio já veio para aqui primeiro. Mas se casaram, veio primeiro para aqui, né? Aí, depois, através dele, que nós casamos, vinhamos logo para aqui para Manga, morar aqui em Manga, né? Aí foi aí que nós começamos, ele começou a frequentar a igreja primeiro. Depois eu fui, aí fiquemos, né, frequentando a igreja, aí depois eu converti. Mas antes, antes quando eu morava lá em Missões, lá nas Traíras, eu fui em Missões, a gente ia muito em Missões, né. Aí lá eu escutei, a primeira vez que eu ouvi falar do Senhor Evangelho, eu ouvi através do louvor, né. Eu estava com uma amiga minha, aí eu vi. Escutei a dona Chiles tocando na sanfona, né? Ela tocava o louvor, ela estava tocando na sanfona. Ixi, aquilo para mim, ali já parece que aquele dia já fui tocada, né? Aí eu chamei a minha amiga para nós ir lá para ver, chegar perto. E ela falou assim, ah, não, porque a gente não pode ver essas coisas não. Assim, achando que era uma coisa estranha, né? Aí assim, eu fui, mas cheguei em casa com aquele hino na cabeça e fui. Eu tinha um irmão que tinha uma sanfona, né? Aí eu achava que eu nem sabia tocar, peguei essa sanfona para ver se eu dava um tomzinho desse negócio, né? Do hino, né? Que eu ouvi lá. Vim morar aqui em Manga. Aí depois foi aí que eu comecei a frequentar a igreja. Depois demoramos assim, batizar, porque nós não éramos casados, civil, né? Aí depois. Casemos civil para poder batizar.
Depois aí eu. Nós batizamos tudo junto, né? Aí fiquei, né, na igreja, frequentando na igreja até hoje. Tinha um barco que o pastor Pedro fez, era um barco de zinco, de ferro, e ele era banzeiro. Quando a gente sentava, tinha que assentar todo mundo feliz. Se ficasse um a mais, ele só faltava virar. Ele era gritaeiro, porque dentro desse barco. E para sair era o maior trabalho, porque ele era muito fundo. Acho que ele não sabia muito bem como construir um barco, e foi ele que construiu. Eu acho que ele construiu o barco fundo para que, se acontecesse qualquer coisa, a gente não saísse dentro. E a gente só estava caindo dentro d'água para sair, mas era engraçado e era bom demais. E satisfeito aquela alegria da gente estar junto, cantando os hinos, um corinho que andava na estrada, no rio, as mulheres naquela época, não sei bem, tinha uns meninos por no meio. E Dona Alvina, Helena de Dona Alvina, Marinha, Ana de Cício, Selma, era uma turma que ia junto cantando, Socorro. E aí a gente tinha um corinho que cantava: meu barco é pequeno e grande é o mar, Jesus segura minha mão. Ele é meu piloto e tudo vai bem. Na estrada pra Jerusalém. Chuvas de bênçãos, chuvas de... Me batizei na Igreja Batista, Terceira Igreja Batista de Belo Horizonte. E assim que a Igreja Católica tomou conhecimento que eu era protestante, como éramos chamados naquela época, então correram atrás para que eu não ficasse mais lá, naquela cidade, que poderia contaminar os católicos romanos da cidade de São Vicente de Minas, no sul de Minas Gerais. E eu cheguei como crente batizado, passei pelas águas. E aí, alguns anos depois, chegou um pastor inglês, pastor Frank, porque assim que souberam que ele era ministro evangélico, padre, todo mundo correu atrás para não deixar. Não conseguiu sequer um lote ou comprar uma casa velha para desmanchar e fazer igreja. Tal era a perseguição contra o evangelho aqui nesse país. Não era só que não, era no país inteiro. Hoje, graças a Deus Todo-Poderoso, você pode abrir um cantor ou uma Bíblia na praça, escute quem quiser, quem não quiser, passa. Mas naquele tempo, não. Proibiam os comerciantes de vender, porque a gente era protestante. Pedras jogadas em cima da casa, porque éramos protestantes. A Igreja Batista foi muito importante na minha vida. Eu quero apenas citar em poesia o primeiro versículo do Velho Testamento. Em Gênesis, no capítulo 1, versículo 1 de Gênesis, que diz o seguinte: no princípio criou Deus os céus e a terra, e tudo ele fez conforme ele planejou. Com alegria fez o homem para o adorá-lo, dando-lhe o privilégio de ser igual a ele, e de nada se orgulhou. Mas o homem não entende os propósitos de Deus. Ele até acha que é maior do que os céus. Na verdade, o homem não é nada. É pó, é cinza, é o barro que sobrou. Nasce o homem, também nasce um mistério, e por mais que se estude, a ciência não vai entender. Quando Deus criou o homem, deu-lhe um espírito. E esse mesmo espírito, um dia ele vai requerer. Não adianta preocupar-se com a vida. Se você é rico ou pobre, não existe outra saída. O final é sempre o mesmo, pois tudo vai terminar como tudo começou. O homem não entende o propósito de Deus. Ele até acha que é maior do que os céus. Na verdade, o homem não é nada, é pó. É cinza, é o barro que sobrou.
Ficou nesse trabalho aí uns tempos, daí mais um pouco veio o pastor Denis. Quando veio o pastor Denis, aí agora, é nesse tempo, aí deu bem de, assim, tipo o bem de eu caminhar para a igreja. Foi uns dias visitar a igreja, né? Mas desconfiado que as pessoas, assim, da roça, a gente é muito cismado, né? Então eu chegando assim, fiquei reparando, né? Nesse tempo eu trabalhava com legiões, né? E nesse tempo que eu vim conhecer Antônio de Espaço Barro, Cicinho, né? E vimos tomar conhecimento em setor de serviço, né? Ali o trabalho era muito difícil e então a gente entrava naquele trabalho, quando a gente voltava com as roupas todas rasgadas, todo. Aí quando foi um dia, marcaram um culto lá, né? E eu olhei assim para a roupa toda, esse fandangado que ali, que o Bentinho ali era espinha, aquelas coisas, né? Aí eles pegaram nós de surpresa, igual vocês fizeram comigo hoje, né? Hoje todo mundo tem que ir assistir o culto ali hoje, lá na Fazenda Esperança, né? Eu disse, ah, eu não vou lá não, como é que eu vou uma roupa desse? Não, mas nós vai. Aí nós foi. Chegou lá, na frente da fazenda, eu fiquei, turma reuniu na frente lá, que era na beira do rio, né? E tinha um carroção assim, eu fiquei lá de trás do carroção, assuntando, né? Aí eles cantaram os hinos e tudo, mas tinha a ver que o pastor ficou de olho em mim, que estava lá fora, lá, né? Eu, para ali. Ali terminaram, olha que foi terminando o trabalho, deram a bênção apostólica, e ele foi saindo aqui, foi lá em Itaeu. Ele disse, ah, o senhor, ele é alemão, né? É, o senhor por aqui, ele disse, por que que não veio, não foi para lá, se tira lá mais? Ele disse, pastor, o senhor é o pastor, olha, nesse situação de minha roupa, nós estávamos trabalhando ali naquele serviço ali, e agora eu fiquei acanhado de apresentar lá no meio, não sei lá. Ele disse, olha, uma coisa que Deus quer do senhor, Deus não quer roupa, Deus se interessa na sua alma e no seu espírito. Mas vem pra cá, vamos tomar um cafezinho ali, pronto, agora sim. Agora, aí, agora, aquele homão grande e alto, né? E branco, e eu, essa qualidade que eu sou, a roupa toda esfandangada, vai eu escorando. Eles vão, tá lá, aí fui lá pra lá. Chegamos lá, aí a turma toda ficou alegre comigo, né? Tomei um cafezinho, mas eles lá, todos pegaram o caminho e fui embora. E daí eles me convidaram esse dia para ir para a igreja assistir o culto. Aí eu fui, né? No sábado a gente ia receber dinheiro, aí eu fui lá assistir o culto, teve um batismo, assisti. Aí eu comecei caminhando para a igreja, né? Nesse tempo era na direção do pastor Denis, né? Dessa vez que o pastor Denis lá, eu fui batizado, né? Fui batizado lá no porto. Aí aquelas molecadas diziam, vai descer o negão dentro da coisa. Acho que nessa frase do ano de 73. Acho que foi nessa base assim, de 73, né? Uhum. A Igreja Batista me ensinou, como diz a palavra de Deus, né? A palavra dele nos diz que examinar as escrituras, julgar ter nelas a vida eterna. São elas que dão testemunho de mim. Os irmãos que estavam na direção me ensinou muito. Eu cumprimento vocês todos com a paz do Senhor Jesus Cristo. Que Deus que abençoe vocês. Bem longe de Deus eu andava. Na pobre ferida foi eu. Pensei que me fosse impossível entrar minha alma no céu. Na pobre ferida foi eu. Pensei que me fosse impossível entrar minha alma no céu. Ah, era a voz do meu mestre. Falando palavras de amor, amei uma pobre perdida, contém compaixão, com a dor, e quando poderá.
isso. Nós chegamos em Manga em 72 e assim que chegamos, logo logo ela começou a congregar na Igreja Batista. Aquela turma toda com Dona Joana enfrentando dificuldades, alegrias, tristezas, mas com o Senhor tudo é possível. E lá ela fez trabalhos bonitos com a Dona Joana, com a Dona Júlia, com o Pastor Roberto. E as pessoas, ela fazia isso tudo com muito amor, com aquele jeitinho todo especial dela ali na igreja. Ajudava muito aquelas pessoas, foi professora na escola dominical, ela foi professora, inclusive agora quando ela faleceu, tiveram alguns alunos que diziam assim, minha primeira professora, eu ainda brinquei com ele assim, mamãe nunca foi professora da escola dominical, Nilzinha, foi minha primeira professora. O que eu aprendi, o que ficou gravado em mim, o que ficou gravado realmente foi o que a sua mãe me ensinou. Então isso é muita alegria, muito prazer no Senhor ouvir todas essas coisas. Um abraço para todos, que a paz do Senhor, que Deus abençoe todos. E o salmo dela é o salmo 23, tanto dela quanto do papai. Foi muito bom mesmo. Naquele tempo, nós ia para lá, né? Ele vinha com a lanchinha, pegava nós lá naquela, numa coroa que estava lá, que é lá que ele chamava a coroa do pé dela. Aí ele pegava nós de lanchinha. Então, quando era no dia da sessão, ele vinha, pegava nós, aí. Nós saíamos daqui com aquela maior alegria, cantando, vinha cantando, era assim. Era tão, era bom demais. Nós saíamos daqui, tinha o velho Cesário, mais miúda, que frequentava também lá. E aí, o povo da Antônio Merim ainda fazia brincadeira, né? Falava com ele, e ele enchia porque ele tinha um gênio, né? Um gênio. Aí ele fez os dois pessoal e botava os meninos. E botava os meninos dentro do quarto lá para ir para lá. Era bom demais, era muita gente que ia para lá. Era gostoso demais. Eu frequentava sempre a igreja, né? Mais miúda que ser minha irmã e levar Cesário. E era muito bom. Fizeram a igrejinha ali embaixo, a gente ia. Aí depois a enchente derrubou a igreja. A gente ficou, eles ficaram celebrando nas casas, né? Debaixo das árvores. Era muito bom, muito importante, né? E mãe falou, você procurou a igreja. Eu falei, eu acho que eu vou dar para ir para a igreja dos crentes. Né? Que a gente nem sabia falar evangélico. Aí mãe, bom, se for igreja, eu só não vou ficar com seus filhos para você ir para a festa. Aí foi quando eu comecei. E aí veio seu João Fino, né? Me chama radiola, chama vitrola, pequenininha, trazia mensagem para nós. Aí foi quando ele levantou essa igreja aqui. A primeira congregação aqui do Praia Bento era bem pequenininha, que essa agora é a terceira, né? E aí cresceu um pouquinho, depois essa agora está maior. Aí na época que ele veio, ele falava, me chamava de irmãzinha e tudo, eu falava, eu não sou crente, né? Não sei por que ele me chama de irmãzinha. Aí Maria falava, não, é o chamado de Deus. Vai, aí eu comecei, mudei, aí eu fui, levei meus meninos, criei tudo na igreja evangélica, graças a Deus ninguém fuma, não sofro com bebedeira, né, meus filhos, depois eu levei mãe, vi muito sofrimento, né, lá em Paz Missa, e eu sabia, eu achava que pra mim não estava certo, aí a irmã Isaías falou assim, deixa que um dia com decepção ela pode converter. Aí mãe começou a ter uma decepção mesmo, né? Acabou a missa lá, ela pediu o padre para trazer ela de carro, ele falou que o carro dele não era ônibus. O que ela queria ficar fazendo em Matias Cardoso, terminava a missa, ela ficava bestando por lá. E passando tribulação, um filho que estava lá, o rapaz lá, esperando ele sair de casa para matar. Aí eu falei para a mãe, enquanto a senhora está lá rezando, e nós estamos orando por ele. Fica a pessoa que quer tirar a vida dele, né? Aí daí foi que mais. Ela foi ver que eu estava certa, aí ela converteu. Levei minha avó também, porque da família eu fui a primeira. Nunca eu vou desistir. Porque foi onde encontrei o caminho da salvação, né? E consegui levar minha família quase toda.
E sou feliz por isso, apesar das tribulações, das coisas que vêm, mas sempre eu em casa orando, eu penso, eu sou feliz, porque eu conheci a Igreja Batista. Vinha aqueles missionários de fora, né? Chegavam aqui, eles iam, nós tínhamos uma casa que nós construímos, morava, compramos uma casa assim perto, tinha aquele salãozão e tinha umas tabonas bem grandes, fazia aquele banco assim, assim, enchia de menino para cuidar os meninos. Eram os meus, eram de todo mundo que me convidava. E elas iam dar uma escolinha lá para as crianças. Feliz que a igreja permanece viva e nós também permanecemos, né? Porque se a igreja está funcionando, que Deus está nos concedendo com a vida. Né? E Ele é tudo na nossa vida, é a nossa força. A lembrança mais viva é sobre a minha conversa, né? Depois, as outras coisas, porque isso fica tão vivo, parece que foi ontem. Lá em Januária, eu comecei a frequentar a igreja presbiteriana, e lá eu já conhecia, ouvi várias mensagens que me tocou muito, né? Tudo. Aí, tudo bem. Aí eu vim para cá, para Ilma, já decidida, sabe? A ser crente mesmo, né? Só que eu vim decidida, mas assim, pensando assim, né? Lá não tem ninguém, não tem crente, não tem ninguém que prega a palavra, não tem, né, ninguém. Então, eu orei, né, a Deus e pedi a Deus que Ele me desse uma direção. Porque eu queria seguir a Jesus, mas lá não tinha jeito, não tinha como. E logo que eu cheguei lá, chegou Joana e Júlia. E vieram já, mandado do pastor Pedro, o pastor Pedro trouxe elas para lá, para começar uma obra lá, né? Isso foi uma felicidade para mim. Aí então foi o tempo que eu aceitei Jesus, né? E elas então me ajudaram muito, eu tinha muita dificuldade, muita mesmo, sabe? E elas me ajudaram muito a desenvolver na vida cristã, né? Então, aquelas dificuldades que eu tinha, aquelas barreiras, aquelas coisas. Então, tudo, para tudo, elas tinham palavras de solução para mim, né? E aí começou o desembaraço, né? Fui me desembaraçando, Veio então aquela luta das pessoas, das amigas, das comadres, das coisas, a ignorar, né? Ai, aí, agora você é crente, você é crente, diz que você é crente. Onde teve uma mesmo que batia lá na minha porta, e aí batia e falava assim para mim, Nena, ô crente quente! Né? Eu saía, tá ela lá com a carona dela lá, foi a primeira que aceitou Jesus. Aí foi uma atrás da outra, né? E era só aquele trabalho bem delicado, com muito amor, com muita dedicação mesmo. E aí foi crescendo o grupinho, uma atrás da outra. Depois vem aquelas lá do Riachão, que era Doralice, Chiquinha, e Gertrude, Paulo. Então, uns vinham, ouvia a palavra, voltava, anunciava para os outros, né? Os outros iam chegando. Depois, com pouco tempo, já estava aquele grupinho bom de 12, mais ou menos. Aí a obra continuou, né? A alegria da salvação era tão grande que a gente ia aonde quer que fosse, que dissesse, tem um culto lá no Riacho Novo, lá não sei aonde, ia todo mundo a pé. Lá no Riachão, atravessava aquelas roça de arroz, aquelas lagoas, aquelas coisas, tanta lama. E lá estava nós, todo mundo junto, para cultuar Deus. Era maravilha. Era uma bênção. Meu Deus. E eu tenho ainda tanta saudade, quando eu lembro, tenho uma saudade. Então, esse grupo foi formado, aquele grupo, com tanto amor, que
que a gente preferia estar junto o tempo todo, assim, se fosse possível, com amor. Que a graça e a paz do nosso Senhor Jesus Cristo esteja em cada coração. E com essa saudação nós queremos cumprimentar a todos os nossos irmãos. Conheci o seminário, volto a Santarém e comunico ao meu pastor que eu estava desejoso em fazer seminário, que em Santarém não havia um seminário, né? E a minha ênfase seria missões para esse seminário em Montes Claros, né? A ênfase era missões. Então, eu em 87 eu venho para Montes Claros para estudar no MTC, o antigo CETEMIM, e ali estudando conheci, né, a minha professora Joana, e aí comecei a conhecer a história, né, da Missão Amém, e conheci, né, a história de toda a missão, da história de Manga, onde aí o Roberto Raven, né, esteve lá como pastor, Joana, Pedro, todos oriundos, né, da Inglaterra, da Austrália, de outros países e que tiveram, e ali de Montes Claros, antes de Montes Claros, eles vieram para Manga, né, através do pastor Pedro, a irmã Joana, a irmã Júlia, e ali eu fui estudar, né, nesse contexto, né, que trabalhava no seminário, e através da irmã Joana eu fiz uma viagem a Manga, e ali conhecendo, né, a cidade, a igreja, volto. E então, no mês de agosto, eu vou para Manga e assumo a igreja definitivamente em agosto de 92. E quando eu estava lá em Manga, né, como pastor solteiro, e eu conheci a minha esposa, né, a qual nós já estamos casados há 23 anos, e ali nós tivemos os nossos 3 filhos. E ali nós começamos o ministério, né, a igreja. Graças a Deus, né, abraçou o nosso ministério. Nós tivemos um tempo na graça do Senhor ali, né, e a igreja então veio a prosperar, a crescer, né, foi um tempo muito bom. Agradeço a Deus, né, toda a liderança, todos os jovens, né, que nos ajudaram, nos empenharam, porque o pastor ele não faz nada sozinho. Mas nós tivemos muitas experiências maravilhosas, né? Nós tivemos grandes acampamentos, nós tivemos culto nas praças, nós tivemos a bênção de ter o auxílio da Jocum, do Ministério Ceifa, né? Então, nós não fazemos nada sozinho, né? O pastor, muitas das vezes, acha que, às vezes, quando ele vai para o ministério, a igreja cresce, ele acha, ele deposita tudo nele, né? Mas o pastor não faz nada se a igreja não caminhar junto. E Deus prosperou. E ali Deus nos deu a graça, né, de nos conceder a bênção, de nos dar 3 filhos que nasceram ali em Manga. E é uma cidade, uma igreja que está no nosso coração. Esse tempo que nós tivemos em Manga, de muitos frutos, né, de podermos ver dali daquela cidade que foi fundada por missionários. Então, é uma igreja de característica missionária. Isso está no sangue, isso está desde o nascimento, né? Nesse tempo, nós podemos ver muitos frutos, né? Muitas pessoas hoje que estão engajadas no ministério, né? Em outros países que estão na obra missionária, estão principalmente na Jocum, né? Desempenhando seu papel, como Paulo Brito, a Dora, né? O Romeu, a Simone, o Wesley. Nós temos o Jarbas, né, envolvido na obra, temos muitos obreiros ali que têm se dedicado na obra. Então, Matias Cardoso hoje tem uma igreja lá com o pastor Isaías, que tem crescido, né? E nós queremos não somente esses, mas as grandes mulheres ali, né, de Manga, grandes mulheres que estão ali, que nos ajudaram, que nos apoiaram, né? O Evangelho chegou ali através desta igreja. Se hoje existem muitas igrejas, nós podemos ver que todas as igrejas de Manga têm o fruto da primeira igreja batista de Manga. Então, esta é uma igreja missionária, uma igreja que me deu o privilégio, né, de saber, de vivenciar, né, os valores do reino. Deus está agindo, Deus agiu nesse tempo que nós estivemos lá. Foi um privilégio para nós, né, termos passado um bom tempo ali naquela igreja, primeira igreja batista de Manga, né? Eu tive o privilégio de
de crescer junto, né, com pessoas, um tempo de graça, um tempo de bênção ali, né, um mover do Espírito Santo de Deus, podemos frutificar para o Senhor e podemos vivenciar tantas coisas, né, que veio da parte de Deus para as nossas vidas, que repercute nos dias de hoje, né, com certeza na eternidade. Podemos ver muitas almas se convertendo, pessoas se batizando e pessoas, como ele disse, né, pessoas foram para missões. E também a gente sente saudades, né, dos irmãos de Manga, ali o povo acolhedor, né, todos que vão ali voltam falando bem da igreja, que né, uma igreja que tem um potencial grande. Né. Quando eu cheguei lá, a princípio, eu ainda namorava com ele, a gente ia cedinho orar na igreja, né? Eu lembro da irmã Anjinha, né? Irmão João Rufino, com o irmão João Rufino lá orando cedo, era das primeiras que chegava para oração, né? Bem cedinho orando. E lembro dela, poucos antes dela falecer, ela estava comigo às 5 horas da tarde orando na igreja, firmemente em oração. E tantas outras, né, que esteve envolvida no trabalho do Senhor, né? A irmã Carmelita, são simples irmãs, né? Que embora não era um trabalho de frente do púlpito, mas era um trabalho muito importante, né? E tantas outras irmãs, irmã senhorinha, né, que era mulher de oração. Era muito bonito, muito animado, por influência de João de Brito, que era também um jovem da nossa idade, e Maria Araújo. Então a gente sempre estava presente nos cultos. Ali eu ouvi o Evangelho pela primeira vez, de uma maneira correta. A gente cantava, participava das brincadeiras que tinha lá nesse culto. E aquilo foi ficando no meu coração como uma coisa assim tão alegre. E a gente via que realmente ali era verdade. O tempo passou. Quando foi em 1981, eu ouvi novamente a palavra de Deus e, por influência de meu esposo, eu comecei a frequentar a Igreja Batista, né, que já tinha sua sede. Então, de 81 em diante, eu fui compreendendo a palavra do Senhor e fui vendo a importância da igreja, a importância do Evangelho aqui em Manga. E para a honra e glória do nome do Senhor, nós ficamos conhecendo outros pastores, né? Que a Igreja Batista, através desses missionários, vieram de outros países, implantou aqui a igreja, pregou o Evangelho e edificou mesmo assim o reino de Deus aqui em Manga, né? E às vezes eu fico pensando assim, que se não fosse a contribuição desses pastores, a gente não teria o privilégio, né, que tivemos de conhecer a palavra do Senhor de uma maneira muito sincera. Eu fui doutrinada, tive o privilégio de ser doutrinada pelo pastor Antônio Farias, que mais conhecido como Antônio Mirim, um homem íntegro, um homem de Deus, um homem trabalhador, de uma família enorme. Mas apesar dele trabalhar na ilha, plantando sua roça, ele tinha tempo integral para a igreja e ensinava com esmero. Ele era realmente um professor, um homem de muita capacidade. Sempre se preparava, chegava na igreja, trazia sempre uma palavra maravilhosa e deixou um legado muito grande aqui em Manga, né? Deixou muitas famílias evangelizadas. E que nós temos certeza que no tempo certo nós vamos ver a semente, né, desse trabalho, e nós podemos ver assim também a semente, né, que os missionários estrangeiros plantou aqui em Manga. Né? Nós temos aqui muitos, essa é uma igreja missionária, uma igreja que tem enviado seus filhos para pregar o Evangelho em outros países. E a gente vê assim que nós somos um povo muito privilegiado deles, mas assim, uma parte deles. E eu tenho falado que genética do Espírito Santo de Deus. Porque, na verdade, a igreja como um todo, ela ensina, ela forma o caráter, ajuda de certa forma, de uma maneira muito especial. Ai de mim, ai de minha família.
se não tivéssemos Jesus na direção. E através da Igreja Batista, nós recebemos muita bênção aqui em Manga. Em tudo isso, que Deus seja louvado e glorificado. Quando eu conheci a Igreja Batista, foi engraçado. Eu tinha 14 anos na época. E eu passei na frente da igreja e tinha uns pessoal cantando lá, né? Só que essa época, o povo não gostava de crente, principalmente o meu pai, né? Meu pai não gostava de crente. Aí a gente dormiu ali, do lado. E eu queria ver, moça, eu era curiosa e eu queria ver. Eu queria ver quem era que estava dentro da igreja, como que era, porque ele falava muita coisa de crente. Aí eu desci, fui agachadinha assim, e cheguei igual com a porta da igreja, e eu voltei maravilhada do que eu vi. Eu tinha 14 anos só, mas eu já senti, tipo assim, né, Deus já estava me chamando para a obra do Senhor naquele dia de noite. Era de noite, eu fui devagarzinho para me ver, né? E aí, nesse dia, eu creio que Deus estava me chamando ali. Eu voltei com medo, mas eu creio que Deus estava me chamando. E depois, passou uns anos, eu tinha 14, 15, 16, 17, 18, 19. Olha o tanto de ano que passou para mim aceitar Jesus. E eu ficava só pensando, meu Deus, como é que é ser crente? Eu queria ser crente, mas o meu pai falava muito de crente, falava mal de crente. Eu tinha aquilo na minha cabeça, mas eu tinha aquela curiosidade de aprofundar mais, de saber. 19 anos, eu já tinha casado, eu já tinha a menina, minha filha mais velha já, eu já tinha casado e aí eu já conheci Antônio dos Passos. E um dia ele foi e me chamou. Isso eu tenho na minha mente tudinho hoje ainda. 19 anos, eu tô com 66 anos, né? Tem muito tempo isso. E eu tenho isso, eu vejo perfeitinho assim. E aí Antônio falou assim, ô Beta, você não quer ser crente, não? No próximo culto que tiver aqui no São José da Traíra, na época eu morava no São José da Traíra, né? No próximo culto, aí você vai e você aceita. Aí eu fui e falei pra ele, mas aí você tem um valor, como é que aceita Jesus, que eu não sei. Aí ele me explicou. Ele me explicou como é que era, né? Num sábado, eu lembro que eu estava ansiosa. Marlene era novinha. Aí ele virou para mim e disse, você que sabe. Falei, então é eu que sei mesmo. Aí a gente foi, né? Aí nós foi, aí eu fui pro culto. Antônio veio me buscar, foi me buscar lá na minha casa, era bem longe. E ele foi me buscar no carro. E ele falou, aí ele me contando, né, no meu ouvido, assim, ó. Ele falou, na hora que o pastor fazer o apelo, eu te aviso, aí você vai. Eu fui. Ah, dia maravilhoso. Foi o dia mais feliz, gente, que teve na minha vida. Você se prepara porque vai vir muita pedra no seu caminho. Mas eu tô aqui do teu lado. Eu nunca vou deixar, por isso que quando eu dou... Ficou doente, eu chorei bastante, porque eu falei que foi Antônio que me ensinou o caminho da verdade. Fiquei na Igreja Batista, 38 anos. Hoje, eu vejo muita coisa boa na minha vida, porque eu aprendi lá. Porque eu aprendi a perseverar lá. E eu vejo assim, na minha vida também, eu tenho dia que eu passo o dia todo pensando. Porque como é bom você ter aquela pessoa que te levou para o caminho da salvação. Por isso que hoje, meus filhos, é bom a gente perseverar por uma pessoa. Mesmo que a gente veja que não tem futuro aquela pessoa, mas é bom você perseverar, é bom você orar. Porque eu tenho certeza que se hoje eu estou aqui, foi através de Antônio dos Passos. E foi passando os tempos, né, e tudo, e aí, hoje eu faço parte de outro ministério, mas eu falo que eu sou da Igreja Batista. Eu sou membro da Igreja Batista, mesmo que eu, porque foi lá que eu aprendi a andar, foi lá que eu aprendi a servir a Jesus, né? Então, ela faz parte e ela vai fazer parte
da história da minha vida enquanto eu estiver aqui. Se eu morrer com 100 anos, eu sou membro da Igreja Batista. Porque eu acho assim, que Deus, ele prepara outros ministérios para a gente. Mas quando a gente cresceu ali dentro, e que você ama, é igual uma casa. É igual uma casa que você mora numa casa, né? Que se você gosta daquela casa, um dia você resolve vender aquela casa, você sempre vai ficar lembrando daquela casa. Você sempre vai ficar lembrando. Eu sempre vou ficar lembrando dos estudos que eu tive lá na Igreja Batista. Eu passei por vários, professores lá na Igreja Batista. E eu lembro de todo mundo. Eu lembro de todo mundo como foi o crescimento dos meus filhos na Igreja Batista e como onde eu estou hoje. O que eu tenho que falar para a Igreja Batista é que siga esse exemplo de acolher as almas. É que siga esse exemplo, busque as pessoas que estão precisando. Esse exemplo que ela foi na minha vida. Eu amo você, Igreja Batista. Eu estou aqui para falar um pouco da influência da Igreja Batista na minha vida. Eu morava mais no interior, então os missionários da Missão Amém, que teve nessa região, chegou e meus pais se converteram, comecei a conhecer Jesus, a entender, a ler a Bíblia, mas eu não me converti naquela época. Mudamos para Manga e ali, mais ou menos com os meus 19 anos, eu me converti aqui nesse templo da Igreja Batista. A Igreja Batista tinha uma biblioteca com muitos livros missionários e Deus me chamou através da leitura desses livros. Comecei a ler, a entender algumas coisas e um dia, dentro de uma sala aqui nessa igreja, muito comovida pelo Espírito Santo, eu me rendi ao Senhor e sozinha, chorando, eu falei: Senhor, eis-me aqui, Senhor. Onde o Senhor quiser me enviar, eu irei. Então, o meu chamado missionário veio no momento da minha conversão, pois o Senhor já estava me falando através da leitura da Bíblia e dos livros aos quais eu estava lendo. Recebi ali meus primeiros pilares da minha vida cristã, através dos missionários, Joana, Júlia, seu Antônio Meirinha, sua família e meus pais, a família Nascimento, as primeiras famílias que conheci na minha caminhada do Evangelho, que eram os professores da escola dominical, que eram os instrutores dos novos convertidos naquela época. Então, a escola bíblica dominical da Igreja Batista foi uma bênção para meu começo na conversão, onde eu aprendi os fundamentos do cristianismo. Recebemos na nossa igreja um grupo do Ceifa, e foi nesse tempo que Deus então confirmou a minha chamada missionária e também que eu deveria ir para Jocum. Recebi o apoio da igreja na época, no ministério do pastor Luiz Carlos, que foi uma bênção também na vida de muitas pessoas e na minha vida. Então ele me enviou para Jocum nesse tempo, fiz a minha escola, retornei para a igreja, testemunhei e retornei então para a missão para dar continuidade à minha vida de missões, que hoje, há quase 20 anos, eu tenho estado nesse ministério missionário, evangelizando, glorificando o Senhor. Agora, quando foi mais ou menos em 2004, eu recebi um presente, que foi o meu esposo. Então eu me casei e juntamente com ele, Deus nos chamou para a África. Estamos há 8 anos ali em Guiné-Bissau também, entre aquele povo, evangelizando, uma região muito difícil. Mas eu quero dizer que tudo isso aconteceu na minha vida porque os missionários da Igreja Batista naquela época evangelizaram, falaram e através deles a chama ardeu no meu coração, não só para conversão, mas para missões. E eu quero dizer para vocês, irmãos da Igreja Batista, sede firmes, inabaláveis. Obrigada pelo papel que essa igreja teve na minha vida. Eu sou muito grata. Fora esse período do aparecimento da Igreja Batista em Manga, missionários, já havia outros irmãos que andavam pelo Rio São Francisco, nas embarcações, em barcas, e eles passavam nessa região,
descendo sentido Lapa, e quando eles desciam ou subiam, eles paravam em lugares determinados. Entre eles, a casa do meu avô era um dos lugares onde eles paravam. Então, Matias Cardoso e logo mais abaixo, morada do meu avô, Gregório, era onde eles faziam cultos. Então, os primeiros crentes surgiram logo em Matias Cardoso e aqui na Nova Gália, um pouco mais abaixo, com o meu avô e os meus familiares. Mas, com o decorrer do tempo, foram chegando os missionários, e que foi muito importante para a nossa região, o pastor Pedro, pastor Frank, né? E que vieram de uma igreja de Parobeba. Inclusive, a gente já ouviu essa história de irmãos mais velhos do que eu, dizendo que a igreja de Parobeba também nos abençoou aqui, trazendo pessoas para estar evangelizando aqui. Em Manga, a partir do dia 28 de setembro de 66, foram organizados aqui uma igreja, a Igreja Batista de Manga. Eu lembro que na minha infância, quando criança, as pessoas referiam a mim assim, não, ele era um pagão, ele não foi batizado, porque as crianças eram batizadas, recebiam água na cabeça e era batizado, né? Na verdade, eram consagrados, não eram batizados, mas eles tinham essa percepção de que ali era o batismo. E, de fato, é o batismo católico, se dá dessa maneira. O preconceito era muito grande. O preconceito religioso e outro tipo de preconceito, né? Até porque entendia que quem era cristão geralmente era pobre. Pessoa pobre, pessoa sem conhecimento, sem cultura. Mas é esse povo que foi mudando, modificando a cidade. Nós fizemos parte da vida social da cidade. Isso é muito importante. E a gente espera que a igreja continue sendo essa influência. E que Deus possa estar nos abençoando. E que a gente possa viver muitos e muitos anos. E que Deus possa estar nos abençoando. E que a gente possa viver muitos e muitos anos. Não só 50 anos, mas que a gente possa ter uma história gloriosa. Aí nesse dia aconteceu que eu fui para a feira com a mãe, aí quando nós ia saindo, nós ia até com um saquinho de feira na cabeça, cheguei abaixo. Aí começou aquele canto lá dentro do mercado, mas parece que a gente estava subindo para novo. Dona Chico tocando na casa da mãe dela, que consegue, eu andei pertinho do fagueiro. Eu digo, ô mãe, eu nunca vi uma voz daquela, vamos voltar para trás. Aí guardamos o saquinho lá no quiosque de socorro de Antônio Ferreira. Aí voltamos, quando nós entramos lá, já estava cheio de gente. Aí entramos, fomos ficar lá pertinho. Ô menino, maravilha. Daquele dia, nunca mais no mundo eu fui na igreja católica para assistir missa e nem confessar. Eu digo, já estou confessada. Agora já estou sabendo a que vou, que eu tinha vontade de conhecer. Eu sempre ia falar, né? E seu Otílio morava lá no riachão, lá perto de nós, e ele contava a causa de um homem que foi na casa dele, que deu a palavra de Deus para ir lá, a pregação, né? Aí ele falava com nós que era muito, muito precioso, que nós ainda ia ver. E eu, daquele dia, minha filha, não saí mais fora, não. Aí acontecia quando que eu morava longe, não era todo domingo que eu ia. Tá feio. Aí quando acertava, ele estava. Depois Dona Joana chegou, aí começou a dar o culto lá na Ima. Aí nós ia para a feira, ia para a casa dela assistir o culto lá. Era uma maravilha, viu? E ali foi chegando pessoas, e foi bom demais. Naquela época, os cultos Dona Joana andava dando culto, era assim, num lugar, né? Onde ela andava, que ela era parteira, né?
Aí onde ela andava, ela falava da palavra de Deus e às vezes procurava, as pessoas queriam culto na casa deles. E ali, se eles quisessem sair, ela convidava a gente e a gente ia junto com ela. Uhum. Era no Riacho Novo, era Cama Brava, era no Japuré, era Cachoeirinha, nesses lugares, onde tivesse. A gente ia, mas ela, a gente, tinha vez que ela ia pegar nós lá, outra hora ela dizia para nós voltar, para uma, para sair com ela de lá. Era muito bom. Marcou mesmo foi meu pai, né? Assim, quando ele se converteu, né? E foi o primeiro no nosso lar, ele entregou a sua vida a Jesus. E logo após foi minha mãe. Ela demorou um pouquinho, mas foi um pouco difícil a luta dele com ela, pregando para nós, para ela e nós, mas logo ela resolveu aceitar. E nós, ainda criança, ficamos indo para a igreja. Quando eu fui mesmo aceitar o Senhor, eu já era casada. Eu lembro assim, né, quando meu pai se converteu mesmo, foi assim, depois que eu nasci, né? Ele sempre falava que se converteu depois que eu nasci. Aí ele começou a levar nós para a igreja, né, também. E a gente foi, né, acompanhando ele e tudo. Mas assim, eu não tinha ainda aqueles planos assim, né, de se converter ainda não. Mas a gente foi, né, sobre ele pregando, fazendo os cultos de manhã cedo em casa. Né, aí a gente foi aprendendo assim, cada vez mais, né? O que eu sei assim, um pouco dele, né, que ele ensinou nós o caminho certo, né, que era o caminho do Senhor Jesus. Né, e sobre assim, lá da igreja, né, que eu se converti lá foi, deixa eu ver, parece que foi em 1990, foi mais ou menos isso, né, que eu me converti. E aí, quando eu batizei tudo, o inimigo, o que eu tenho assim mesmo, assim, de coisas assim, de quando eu fui batizar foi, né, o inimigo fuxicando no meu ouvido para mim não batizar, que eu ia, né, chegar ao ponto de morrer lá no rio, né, mas Deus estava em primeiro lugar, né, e graças a Deus eu estou aqui para a honra e glória do nome do Senhor. O que eu aprendi foi lá na igreja, né, porque se não fosse, né, só lá na igreja eu não tinha aprendido nada, eu estava aí, ó, né, jogada para o mundão, né, mas eu tenho muita lembrança, coisas boas mesmo de lá. Pastor Antônio Meirinho, pastor amado. Eu gostava muito assim, do jeito dele, né? Assim, de que ele era firme para falar, né? Para, né, pregar, assim. Eu gostava mesmo. Considerava ele muito, a família dele, até hoje, né? Foi o primeiro pastorzinho dentro da nossa casa, foi ele. Saí com meu pai, eu saí com eles também. Que dos anos pra cá que eu aceitei a Jesus lá e assistindo os aniversários lá, pra mim, né, foi muito bom, né, que eu agradeço a Deus por isso, né, e Deus abençoe que sempre prossiga cada vez mais assim, né, levando a palavra do Senhor. Eu estou feliz, né, e agradeço muito a Deus por todos vocês, né, irmãos em Cristo, pela sabedoria que o Senhor tem dado a cada um, né, por cada pastor que passou por aí, pela nossa igreja, e que foram bem-vindos. E que o Senhor esteja a cada dia acompanhando a cada um, em nome de Jesus.
quero dizer mais que estou muito feliz, né, de ter participado e quero mais vezes participar, quero continuar com vocês participando aí. A igreja predileta do Senhor somos todos nós, né? Todas as igrejas juntas é uma igreja só. Quando o Senhor voltar, nós, né, estamos aí para encontrar com o Senhor Jesus todos juntos, né? Então, que bom, gente, poder estar compartilhando com vocês essa data tão festiva que é completar 50 anos de ministério. E eu estou muito feliz por fazer parte desse ministério, né? Ver o ministério crescer. E essa igreja, a Igreja Batista, contribuiu não só para a minha vida ministerial, mas principalmente para a minha vida espiritual, caráter. Então, a Igreja Batista é um referencial de igreja que prepara, que constrói caráter. E, assim, é um prazer participar da igreja, ser membro da Igreja Batista, ter sido inspirada na visão missionária, né? E como eu costumo dizer, eu recebi um chamado missionário, eu tinha 8 anos. E a missionária Joana e Júlia, elas perceberam o meu chamado, eu ainda criança, só que Dona Joana começou a investir, me dando livros sobre missões para ler. Mas eu tinha certeza, uma certeza eu tinha, ser missionária eu não ia ser. Um belo dia eu conheci um grupo de missionários, né, que encaixava no meu perfil, que eu achava que devia ser um missionário, né? Um pessoal alegre, assim, não muito cheio de regras, né? E via aquele pessoal dançando, aquele negócio, então eu falei, é isso aí que eu quero ser, esse missionário aí. E aí eu conheci a Jocum, né, Jovens com a Missão, mas mesmo assim o pastor Carlinho ficava, Selma, você tem que ser missionária, ser missionária. E Deus trabalhou no meu medo e me lancei mesmo. E eu comecei a pensar, puxa vida, como que eu quero morrer? Como alguém que nasceu, viveu, ou como alguém que marcou uma geração? E eu quero que você aceite o desafio, você que está ouvindo essa gravação. Aceite o desafio, se levante como voz profética. Eu estou muito feliz em saber que por muitos vendavais passamos, mas nós tivemos muito mais vitórias. A Igreja Batista de Manga é uma grande família. É uma família. Então é com esse chamado de família que as outras famílias são abençoadas. Que em ti serão benditas todas as famílias da terra. Então continue firme, fazendo a obra do Senhor. Deus abençoe você e um beijo. Chuvas de bênçãos do céu, gotas somente nós temos. Perder o sacrifício eu sei que perdi tempo, foi mal demais, mano, hein? A torta da mão foi feita com vento. É, ué. Quem falava de vento na manga, falava, morria no meio da rua, se possível. Dominou tudo. E chegou o Messias. Opa! Você sabe que eu tenho consideração, um presente bom, mas eu vou dar para você uma Bíblia de presente, porque eu sei que você gosta da Bíblia, meu irmão. Eu sei que você tem Bíblia e tem consideração, um presente bom. Ele me deu uma Bíblia. Também está aqui também a Bíblia que ele me deu. Falei, pois é. Vou falar e mostrar, né? Não vai falar e ficar sem mostrar. Depois me conversar. Eu vou ter esse presente. Eu sei que pode dar um presente para você. Eu louvarei, eu louvarei ao meu Senhor. João viu todos os gemidos, eles louvavam ao Senhor.
Senhor. Uns oravam, outros cantavam, todos louvavam ao Senhor. Eu louvarei, eu louvarei ao meu Senhor. Eu louvarei, eu louvarei ao meu Senhor. Eu louvarei, eu louvarei ao meu Senhor. Eu louvarei ao meu Senhor.